Bem-vindos ao Get Edu News! Estamos na sexta edição do seu programa semanal de novidades sobre as tecnologias educacionais aqui no canal da Get Edu. Eu sou Wellington Maciel. E eu sou Marcele Aline, somos diretores da Get Edu. Para iniciar o programa de hoje, nós vamos falar sobre a Get Edu e a nossa área de atuação. Isso, a Get Edu é uma empresa que atua em todo o território nacional, dando suporte às secretarias educacionais, escolas e universidades para uso das ferramentas Google na educação. Nós somos os parceiros mais legais do Google for Education no Brasil. Concordo! E no ano passado, nosso trabalho foi tão marcante. Para ajudar um pouco os professores a enfrentar essa pandemia maluca que nós estamos vivendo, nós fizemos a formação deles utilizando o Google Meeting no Brasil todo. Well, e as lives? Nossa, que saudade das lives. Sim, as nossas formações também podem acontecer por meio de lives para toda a rede. Afinal, o nosso trabalho é fazer com que pessoas, professores e mesmo os alunos que já utilizam as tecnologias no dia a dia mudem a forma de utilização para poder se beneficiar das facilidades das tecnologias em nuvem que o Google disponibiliza. E tem mais! Temos a parte técnica que apoia na implementação do domínio educacional e acreditem que isso é fundamental para que haja possibilidade do gestor de gestão posterior de um perfeito funcionamento de todo o planejamento educacional. Essa parte que a Célia está se referindo, ela envolve o planejamento das políticas, a criação das contas de profissionais da educação e de alunos, a criação de salas no Google Classroom, a postagem automatizada de conteúdos comuns, a integração da nuvem Google com sistemas de gestão acadêmica e sistemas administrativos. Além de um sistema de dashboard educacional desenvolvido pela Get Edu, para que os gestores tenham a visão de como está sendo a utilização da plataforma e para que possam planejar ações de ajustes e ampliação. Bom, quem quiser saber sobre como contratar a Get Edu ou precisar de uma apresentação detalhada, pode visitar a nossa página getedu.com.br ou mandar mensagens para comercial@getedu.com.br. Celi, agora que nós já fizemos o nosso jabá e a área comercial vai estar feliz conosco, quais são as novidades da semana? Bom, já vamos iniciar com uma novidade bombástica, um pedido recorrente de todos que utilizam o Google Apresentações. A barra de ferramentas mudou e agora apresenta controles melhorados para você apresentar e você ainda terá as opções de selecionar o slide anterior ou próximo, escolher qualquer slide no seletor, usar o menu flutuante, aquele de três pontos, com as opções para abrir as anotações, apresentar automaticamente, ver as preferências de legendas e muito mais. Segundo o Google, os clientes reclamavam que a antiga barra ele atrapalhava o conteúdo e distraía o apresentador, é verdade. Agora, isso vai mudar com um novo layout para essa barra. Ficou linda. Bom, e outra mudança, aí eu acho que veio por conta desse período de pandemia e home office, foi no Google Agenda, para facilitar o compartilhamento de sua disponibilidade com colegas de trabalho e alunos, você terá duas novas possibilidades. Criar entradas fora do escritório repetidas e dividir o seu horário de trabalho em vários segmentos por dia. Bom, no momento, a segmentação do horário de trabalho só está disponível na web e as entradas fora do escritório repetidas só podem ser criadas na web e nos dispositivos Android. iOS está fora. Well, aproveitando a novidade do Google Apresentações, podíamos dar algumas dicas para a produção de material nesse aplicativo. Celi, se a gente vai fazer isso, é preciso falar o seguinte, o mais importante é sempre pensar no conteúdo. Mas você sabe que muita gente se perde ao fazer conteúdo e layout ao mesmo tempo. Pronto, então qual é a super dica que podemos dar para que professores e alunos tenham maior facilidade na hora de trabalhar o layout dos materiais? Por partes. Primeira coisa a fazer é você se preocupar, focar no conteúdo. O layout tem que estar a serviço do conteúdo e não o contrário. Bom, isso para mim é difícil, porque na medida que eu vou fazendo os slides ali, eu quero colocar uma cor diferente, uma imagem, perdendo um tempão nisso. Pronto, Célio, você matou a charada. Se você tenta editar,
Aos poucos, além de perder tempo, você corre o risco de não ter uma identidade entre os slides e o conteúdo. Você perde a linha de condução. Tá bom. Então, depois da primeira regra, conteúdo finalizado. O que que eu faço para incrementar minhas apresentações, e-books e jogos que eu posso criar utilizando o Google Apresentações? Nós poderíamos fazer uma live toda sobre esse tema. Na verdade, nós temos um curso somente para esse tema, que é o Apresentações Impressionantes com Google. Mas nós vamos resumir para ser bem práticos e dar essas dicas para vocês. Nós fazendo o jabá de novo. Bom, existem alguns serviços gratuitos que disponibilizam modelos de slides para que você use nos seus materiais. Então, Slides Carnival, Slides Go, Slides Power, e aí os endereços vão estar aqui na descrição do vídeo. O interessante, Célia, é que eles organizam os slides de modelo de maneira que você acabe repensando a organização do seu conteúdo, dando alguns destaques interessantes para os grandes números, imagens que possam explicar conceitos ou as tabelas que organizam os dados e assim por diante. Ou seja, aprendi. Primeiro eu preparo o meu conteúdo, depois eu vou atrás do modelo e faço adequações para que os dois trabalhem bem juntos. Isso, garota. Mas eu posso achar de vez em quando o primeiro modelo. Tá bom. Outra coisa que eu gosto, então, além dos modelos, são os complementos. Sim, os complementos facilitam um monte a nossa vida e nós podemos usar com muita facilidade. Bom, então vamos deixar aqui três dicas de complementos. A primeira é o Icons for Slides in Docs, que disponibilizam um conjunto de flash icons, que são aquelas imagens simples, mas que transmitem super bem as ideias e conceitos. O segundo complemento é o Crackle Slide, que gera um teste para verificar se sua apresentação é realmente acessível, identificando se todos os slides têm todos os objetos de acessibilidade. Se título, o idioma está claro, se existe texto alternativo para as imagens e os gráficos, e outras informações importantes para que os leitores de tela consigam transmitir a informação para as pessoas que necessitam desse serviço. Acessibilidade. Só não é acessível o nome do complemento. Por último, uma super dica para que os professores que usam o Meeting e querem apresentar os slides para a turma, ao compartilhar a tela, eles acabam perdendo a visão da turma e ficam sem a reação dos estudantes. Aí nós temos três possibilidades que nós vamos passar agora para vocês. Bom, a primeira possibilidade, eu acho que é mais usada, é o professor faz login no computador e que compartilha a tela e também entra no mesmo Meet utilizando o celular. Basta ele silenciar um dos microfones para não dar microfonia. A segunda dica é utilizar um segundo monitor. Hoje, a maioria dos notebooks, Chromebooks e computadores, ele permite essa possibilidade. Apesar de não ser uma solução barata, ela aumenta bastante a produtividade, porque é como se você estivesse usando dois computadores ao mesmo tempo. É muito bom. Bom, e a que eu mais uso é o complemento chamado do Alex, que ele divide a sua tela colocando as janelas do seu computador lado a lado, e aí pode ser nas proporções 50% ou nas específicas que você queira definir. Bom, nós deixamos todos os links e todas as dicas na descrição desse vídeo para que vocês tenham todas as informações. Gostamos muito de fazer esse conteúdo para vocês. Queremos saber o que vocês acham, então nos mandem no formulário as dúvidas que vocês têm. Verdade, e aproveita e compartilha esse vídeo em toda a sua rede aí para chegar a mais e mais professores. Curta o nosso canal no YouTube. Se inscrevam no nosso canal e nas nossas redes sociais nos sigam. Aguardamos vocês na próxima semana.